Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Na verdade, gente, nem é bom dia, faz tempo já. Já é boa tarde, já são quase 2 horas da tarde. Resolvi gravar um vlog hoje. Resolvi faz tempo, só que eu só vim gravar agora, gente. Porque, na verdade, desde a hora que eu acordei, eu não fiz praticamente nada, nada mesmo. Só tomei meu café da manhã e eu fiquei aqui na sala assistindo televisão, gente, porque eu estava com uma dor de ouvido horrível. Dor de ouvido, dor de dente, eu acho que é as piores dores que eu já senti. Dor de dente, dor de ouvido, gente do céu. Tava doendo esse ouvido aqui, tava doendo demais, demais, demais. Aí o Diogo foi, esquentou esse paninho aqui, ó. Minha boca tá sarando, tá, gente? Ela tava com herpes, né? Mas tá só uma casquinha agora. O Diogo esquentou esse pano aqui e eu coloquei assim na orelha, ó. E fiquei deitada aqui na sala pra ver se passava. Passou, gente. De vez em quando ainda vem umas pontadinhas assim, sabe? Mas a dor mesmo de ouvido que eu tava forte já passou. Ai, que raiva que dá quando tem o cabelo dentro da roupa. Vocês também ficam assim? Nossa, fica assim, cosquinha. Peraí, deixa eu ver se tem ainda. Saiu. E agora, gente, vou dar um jeito na minha cozinha, que tá só por Deus. Tá uma bagunça. Vou lavar louça. Minha casa tá limpa, né? Porque só tá bagunçada, mas tá limpa. Porque ontem o Diogo lavou os 2 banheiros. Então, tá tudo ok. É só a cozinha mesmo que tá bagunçada, tá suja. Suja assim de louça, né? E eu vou limpar. E daqui a pouco eu vou ali na loja, ali no centro, pra poder trocar uma camiseta que meu pai comprou ontem e ficou pequena, porque ontem na loja ele não quis experimentar. Ou não quis, ou não deu tempo, não sei. Aí, ficou pequena, eu vou trocar pra um tamanho maior, né? Pela M. E vou trocar uma sandália também que eu ganhei do meu pai ontem. Porque na hora que eu cheguei em casa, a gente foi ver. Ela tava com uma. Ela veio tipo com um enfeitezinho do lado, uma correntinha. E a correntinha tava arrebentada. Eu falei, eu não vou comprar. Não foi que comprei, né? Eu ganhei. Mas não vou comprar um sapato, uma sandália nova arrebentada, né? Então eu vou trocar. Ai, ai. Eu acabei de comer uma maçã. Gente, a preguiça que eu tô, vocês não fazem ideia. Que preguiça. Mas enfim, tem dias, gente, que eu não tô postando vídeo no canal, né? Vocês estão percebendo. Tati, mas por que você não tá postando vídeo mais, gente? Porque eu não tenho o que gravar. Porque às vezes eu fico deitada aqui no sofá o dia inteiro e durmo, gente, durmo. Eu acordo assim, já, sei lá, nem deu tempo de fazer nada. Então por isso que às vezes eu não tô gravando vídeo, porque eu não tô fazendo nada mesmo, gente, tô só dormindo. Mas é isso, né? Vou lá lavar a louça, tá bem suja, bem bagunçada. Vou lavar tudo, arrumar a cozinha. Depois ir lá na loja trocar a sandália. Vou mostrar pra vocês que sandália que é. Que eu vou pegar no lugar, tá? E é isso, galera. Bora lá pra mais um vídeo. Se você gosta de vídeo de rotina, de dona de casa, vida real mesmo, no dia a dia, deixa o like, se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho. Assim, toda vez que eu postar vídeo novo, chega a notificação pra você, tá bom? E hoje é quinta-feira, gente. Não falei, né? Hoje é quinta-feira, dia 7 de outubro. Hoje a gente trabalha na lanchonete. Então, na medida do possível, eu também vou gravar pra vocês a nossa rotina do nosso trabalho hoje, tá? Como não vai ter muita rotina aqui em casa, né? Porque eu já comecei o vídeo tarde. Eu gravo nossa rotina da lanchonete também. Aí eu posto tudo no vídeo de amanhã, tá bom? Pra vocês verem. Mas é isso, galera. Bora lá, né? Cuidar das coisas. Que se eu ficar também o dia inteiro dormindo, deitada, as coisas não vai limpar sozinha, né? E o Diogo não tá aqui, porque ele foi lá resolver as coisas da lanchonete, né? Foi buscar o pão. Enfim, agora eu vou lavar a louça, que é muita louça e hoje o tempo tá meio nublado, né? Choveu, então tá meio escuro aqui em casa, gente. E ó, não tem tanta, tanta louça assim não, é mais ou menos. Mas dá preguiça de lavar, dá. Meu Deus.
Pronto, olha a diferença, gente. Bagunça que tava aqui, vocês lembram, né? Ó, arrumei tudo aqui e lavei a louça também. E agora eu vou tomar minha aguinha aqui, porque daqui a pouco eu vou trocar de roupa, né? Pra poder ir lá na loja trocar a camiseta do meu pai e o meu e a minha sandália. A minha rasteirinha, né? Que eu tinha comprado. Só tomar minha aguinha e já vou. Aí eu mostro pra vocês, tá bom? Depois qual que é a sandalinha, né? Que eu comprei. E por qual que eu vou comprar. Eu acho que eu não vou trocar pelo mesmo modelo. Não sei, se tiver, né, o mesmo modelo eu troco. Se não tiver, eu escolho outra. Vim aqui na praça. Olha a igreja, gente, que linda. E hoje em dia tá assim, né? Ventando, meio nublado. E deu certo fazer a troca, graças a Deus. Aí tinha a camiseta lá que meu pai queria, do tamanho da camiseta dele, né? Que ele pediu. Aí eu aproveitei, fui na padaria, tomei café sozinha, gente. Isso é uma evolução. Tomei café sozinha lá na padaria. Comprei um suco também pra eu tomar em casa, em outra hora, né? O suco de lá é muito bom. Gente, céu, tá um vento, nem sei se vocês vão conseguir me ouvir. E aí a minha sandália, eu sou muito indecisa pra comprar, né? Aí é... elas me deram... eu falei se eu podia pegar... deixar em haver, né, o dinheiro. E outro dia eu vim escolher, eu vim com mais tempo. Aí eles me deram um vale, né, do valor da sandália. Aí depois, segunda-feira, é só pegar o vale e ir lá escolher a sandália que eu quero. Acho não. Tenho quase certeza, foi R$90. Aí é só ir lá trocar depois. Cheguei em casa. Gente, vou mostrar pra vocês a camiseta, ó, que o meu pai pediu pra eu trocar pra ele. Mostra aí, amor. Olha que chique, hein? É, peraí que meu celular tá sujo, como sempre. Aí. É uma camiseta de, tipo, fazer academia, fazer exercício físico, né? Tá sujinha aqui. Ó, ela é da Nike, olha que bonita. Como que fala o negócio? Fit lá, como que chama? Ah, dry fit? Não, dry... é, né? É, dry fit, é mesmo. Ó, ela é toda furadinha. Pra pessoa... respirar. É, ficar mais refrescado, né? Ventila, né? Uhum. Aí pediu pra eu trocar, ainda bem que tinha do mesmo... ela não tava achando, amor, do mesmo tamanho. Aí ela foi lá, eu ia ligar pro meu pai, né? Pai, pode ser de outra cor? Tinha preta. Daí, quando eu fui ligar, ela achou. Nossa, beleza, hein? Aham. Aí, eu tava até falando pro Diogo, né, gente? Sou muito indecisa. Aí, hoje não ia dar tempo pra ficar escolhendo lá a minha outra sandália. Aí, elas me deram um papelzinho aqui, ó. De vale produto. É um valezinho, ó. Aí, semana que vem, com o tempo, eu vou lá e escolho. Aí, eu mostro pra vocês a minha escolha. Né, amor? E aproveitei pra ir na padaria sozinha, gente. Tomei café da manhã. Café da tarde sozinha na padaria. Igual eu falei pra vocês, né? E comprei esse suco aqui, ó, de laranja. É muito bom, gente. O suco que vende lá na padaria marca d'Águia. É muito bom esse suco. O de laranja ainda não tomei. Já tomei o de maracujá e o de acerola. Mas esse aqui eu ainda não tomei. Eu vou tomar depois e falo pra vocês. E a camiseta daqui. E meu pai perguntou dos remédios dele, amor. Vai ficar pronto amanhã, né? Amanhã. Aí você já leva pra ele a camiseta junto? Sábado, né? É. Aí você já leva a camiseta e o remédio. Então é isso, gente. Cheguei em casa, graças a Deus. Deixa eu guardar lá o suco. Sacola, ali as coisas da lanchonete, ó, que a gente vai ter que levar. Tudo arrumadinho aqui em casa, graças a Deus. Né, nininha? Deixa eu deixar o suco aqui. Pronto. Pessoal, estamos indo trabalhar. E tá um... ai, quase caí. Um vento e um frio. Tive que pôr algodão no meu ouvido. Eu não tô escutando nada agora. Porque tá doendo demais, gente. Mas demais mesmo. E eu tô levando um lanchinho também pra eu comer mais tarde, né? É, fruta pra eu comer, caso eu sinta fome. E estamos quase chegando ali na lanchonete. Ai, que frio. Imagina a hora de ir embora, então. Deve estar o dobro de frio, né? Mas, nossa, meu ouvido tá doendo muito, gente. Como nunca mais eu tinha sentido dor de ouvido. Só senti dor de ouvido, acho, quando eu era criança. Fazia muito tempo que eu não sentia. E agora eu tô lembrando de novo como é ter essa dor horrível. Mas lá dentro não vai ventar, né? E vai ficar mais tranquilo. Estamos quase chegando já. Já estamos aqui na lanchonete, tô aqui com o celular, com os papeizinhos pra anotar os pedidos.
E o Diogo acabou de sair pra fazer uma entrega. Na verdade, duas entregas, né? Ele já aproveitou e já saiu pra fazer as duas. E eu tô aqui ouvindo música, esperando ele. E eu já, com máscara, já não consigo escutar as pessoas. É, ainda mais com algodão no ouvido, tô praticamente surda hoje. Tô falando na maior altura, o Diogo falou. Mas enfim, né, gente? Não tem muita coisa pra gravar agora, mas depois eu gravo mais um pouquinho pra vocês, conforme aí for acontecendo as coisas, tá bom? Chegamos em casa, gente, graças a Deus. Não vi a hora de tirar o sapato, que o tênis meu tava apertando. Bem aqui, olha aqui. Não sei se foi a meia que deu uma dobrada, mas não aguentava mais a dor nesse dedão. Olha aí, já que ficou. E a Lininha tá ali, ó. Oi, filha. Oi, filha. Ela nem se mexe. Oi, amor. Ai, graças a Deus. Fim de mais uma noite de trabalho. Concluída com sucesso. Agora eu vou tomar um banho e descansar, né? Pra amanhã. Ai, ainda bem, gente. Minha orelha, meu ouvido, né? Parou de doer. Eu tava com esse algodão aqui no ouvido, ó. E melhorou, né? Pelo menos parou de doer. Parou de tomar friagem, né, no ouvido. Aí, graças a Deus, não tá doendo mais nada. Gente, agora eu tô aqui de pijama, pronto pra dormir. A gente vai assistir alguma coisa na televisão. Nossa, a Nina ficou doida agora, amor. Você tinha que ver. Pulou, ele deu 5 pulos direto. E vou tomar minha aguinha, que é muito bom, né, a gente se hidratar. Tomei. Ai, meu banho de gato é rápido. E é isso, gente. Agora eu vou assistir alguma coisa na TV e tomar minha água. Ai, gente, e não percam o próximo vídeo que vai estar aqui no canal. Porque amanhã eu tô a fim de fazer uma receita aqui em casa. Que, na verdade, essa receita, quem já fez uma vez foi o Diogo, no canal dele. Se bem que no canal dele tem várias, muitas receitas, gente, muita receita. Então, vocês não vão saber qual que é, né, eu acho. Só se alguém chutar e ter a sorte de acertar. Mas eu vou fazer uma receita amanhã, que o Diogo já fez no canal dele. Eu não fiz, né, eu ajudei ele a fazer, ele terminar a receita só. Mas quem fez mesmo foi ele. E, gente, é super fácil de fazer. E é gostoso demais. Então, amanhã eu vou fazer, vou comprar os ingredientes que faltam. A maioria dos ingredientes tem em casa. Só tem um ingrediente, que é um dos principais, né, que tá faltando aqui em casa, que eu vou comprar amanhã pra eu fazer. Aí eu vou gravar um vídeo específico só dessa receita, gente, que é muito fácil e muito boa. Ai, é uma receita de tomar café da tarde, sabe? Café da manhã, café da tarde, que dá pra fazer um monte, aí dá pra guardar num pote. Ai, muito bom. Hã? Que as vovozinhas faz, que eu vou fazer, eu não sou vovó, né? Mas eu vou fazer... E eu acho que vocês vão gostar. E então não perca o próximo vídeo, tá bom? Que eu vou, vai ser o vídeo da receita. Quem tenta chutar, né? Qual receita vocês acham que é? Vamos ver quem vai acertar. Mas é isso, gente. Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Não gravei muita coisa na lanchonete, gente, porque nem tenho o que gravar. E é só eu e o Diogo trabalhando lá, né? Então fica meio que corrido, porque eu atendo os pedidos, eu cobro os cachorro-quente, né? Eu mexo com caixa. Aí também eu faço cachorro-quente quando o Diogo não tá lá, pra fazer entrega. Então foi bem corrido hoje, mas graças a Deus, né, gente? Pelo menos a gente trabalhou bastante, cumprimos a nossa meta do dia. E chegamos em casa com segurança, né? Tá tudo certo. Mas é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!